Mas dá pra fazer, pô. Dá pra dividir a galera. Vou dar uma olhadinha na água e não olhei, viu? Dá uma calibradinha no pneu, beleza. É, ele foi para um lado. Beleza. Ai! Parece que ele está com RPG.
all stations. We've taken the combat outpost at Point Nebraska. Out. Alpha Main to all stations. We've taken the combat outpost at Point Pennsylvania. Out. Alpha Main to all stations. Fuel supplies have reached Point Pennsylvania. Out. All stations, this is Alpha Main. There's a new transmitter tower at Point Pennsylvania. Out. Stations. This is Alpha Main. There's a depot for light vehicles at Point Pennsylvania. Out. Eu tô.
Eu tô jogando. Rapaz, aqui do jeito que eu tô olhando aqui, não tô vendo como trocar não, tô vendo como convidar. Ali eu vi. Tem, convidar tem. Você entra no menu, jogadores, e vai estar lá escrito lá embaixo lá os botões para convidar. No seu console é só você apertar o A que convida pro grupo no console do carinha aí. Fora da RPG.
Granada. Não acredito, granada. Nossa, no meu pé, cara. Eu corri pra trás. Eu caí aqui. Deu uma morfina. One, clear. One, move there. Como é que o bot me matou? Eu no chão, desmaiado.
stations. This is Alpha Main. Supplies are being distributed from Point, Pennsylvania. Out. I'll do it, man. Wait, for this course. Agora ali do outro lado ali, ó, tem muito bot. Atrás desse muro. To all stations. We've seized the enemy COP at Point Montana. Out. Tá cheio de bot aqui, cadê? Thank you.
Ué. O caminhão tava aqui, pô. Ah, sumiu. Ah, os caminhões. Os caminhões tão sumindo, mano. Com suplemento e tudo. Só tem um só também lá do soviético, mano. Vou pegar o carro aqui e vamos na torre, né? É, mas sumiu o suplemento. Tem carro também, sem, sem caminhão. Esse bot aqui.
Point, Nebraska. Out.